Entre no universo gamer com a Majestoso Store. Você vai encontrar os melhores acessórios, mochilas personalizadas, moda para cosplay e muito mais. Agora com frete gratuito para Brasil e Portugal. Seja nerd, seja gamer, seja majestoso. Link na descrição. Galera, recentemente tivemos o um evento nos Estados Unidos chamado TwitchCon, e como o próprio nome diz, é uma conferência da Twitch em que a gente teve né, diversos streamers se juntando para poder comemorar o seu trabalho, comemorar suas comunidades, uh, trocar contatos. É uma conferência de streamers. E, cara, como vocês sabem, aqui na Central a gente adora trazer para vocês notícias sobre streamers, bizarrices. Gadices, né? Porque tem muito hum. gado da Twitch que adora seguir esses streamers aí, que fica pedindo dinheiro. E cara, em geral a gente adora trazer essas novidades pra vocês. Mas cara, a notícia de hoje é muito mais pesada do que a gente costuma trazer pra vocês. Porque galera, quem fala que vocês é online Lion Central. E agora eu acho que vamos explicar para vocês essa notícia preocupante de que, de fato. Tentaram matar uma streamer em um evento da Twitch, cara. Olha, olha, olha que absurdo que a gente tá chegando em 2019. Absurdo. Eu fico pensando nessa notícia, nesse acontecimento, e a gente chega à incrível conclusão que todo mundo sabe que é, mas tenta não pensar tanto, como tem gente ruim nesse mundo, né? Uhum. Como é que alguém pode fazer uma coisa dessas com uma pessoa que tava ali de boa, se divertindo, numa festa e etc., né? Então a gente vai contar para vocês a história toda e vocês vão ver que absurdo isso é e como dá desgosto desse tipo de pessoa que pode ter feito isso, tá ligado? Exato. Então a gente vai entender essa história, vai, vai ficar esse aviso, né? para você que ou é um streamer, ou que conhece um streamer, ou que tem vontade de ser streamer. E, cara, pra gente entender como tá ficando o mundo hoje em dia, né? Tá ficando cada vez mais perigoso até para quem é criador de conteúdo. Então vamos entender essa história. Antes de explicar tudo, eu só convido você a se inscrever aqui na central, clicar no sininho de notificações, porque dessa maneira você não perde nenhum dos nossos uploads, beleza? A gente posta dois vídeos por dia, um ao meio dia, o outro às sete da noite, então clica no sininho para não perder nenhuma novidade. Galera, o que aconteceu é que essa história infelizmente rolou com a streamer da Twitch. KT Lodo, né? Katie Lodo. Ela que é uma streamer gamer, faz conteúdo de LoL, Overwatch, COD. E o que aconteceu foi que ela participou da TwitchCon, essa, essa conferência que tá rolando em San Diego, que juntou diversos streamers para poder ficar batendo papo, participar de alguns eventos, algumas conferências, enfim, foi um evento para juntar a galera da Twitch. E cara, foi confirmado por ela mesma em seu próprio Twitter. Que o que acontece? Ela foi drogada e acabou indo pro hospital com um sério risco, né? Porque o que acontece? Foi confirmado que um relatório de toxicológico do hospital uh, informou que ela vinha ingerindo uma alta dose de benzodiazepínicos, que seria um tranquilizante e não só um tranquilizante, mas é um tranquilizante extremamente perigoso. E o que aconteceu foi que ela estava em uma festa, ela estava num bar com amigos da Twitch, outros streamers, olha só. Fechado para streamers e no meio da bebida dela alguém jogou essa alta quantidade de tranquilizante. E isso combinado com o álcool foi perigosíssimo. Disseram que era mortal, porque de fato ela poderia ter passado por um problema ainda pior de saúde e até, num, num caso extremo, até a própria morte. Ou seja. Olha o perigo. Ela tá numa festa com outros streamers e provavelmente alguém da própria Twitch foi lá e tentou envenenar. Tentou não. Envenenou ela e tentou matar ela no próprio evento. Que absurdo, velho. Que absurdo. O que tá acontecendo não, hoje em dia? A gente pode pensar em alguns cenários aqui, né? É, rel o relato dela é que nessa festa a maioria das pessoas, quase 100%, eram pessoas relacionadas à Twitch. Certo? Uhum. Então a gente fica com duas questões aqui. Vou dar uma de Sherlock Holmes agora. Ou a pessoa colocou aleatoriamente isso em uma bebida, ou tinha um foco que era ela. A gente não sabe, né? Se a pessoa Sim. queria ela mesma, que ela tomasse, ou se era uma pessoa aleatória. Tipo, ah, vou jogar isso aqui, aqui e deixar acontecer, tá ligado? Que é ridículo de, de pensar isso. Tipo, quem que faria uma coisa dessa, sabe? Nossa, deixa eu botar aqui uma droga que vai matar alguém hoje em uma bebida. Olha só que, que incrível essa ideia, né? De retardado. Ah, mano. E aí tipo... eu te pergunto, mano. Porque, por exemplo, nessa festa também tem relatos de que as bebidas estavam servidas já na mesa, né? Uhum. Então era uma coisa super simples da pessoa chegar ali e colocar. Não é uma, não é o caso de chegar escondido e colocar. Mano, tava tudo liberado ali na mesa, velho. Era só chegar e botar, velho. Então, talvez a pessoa que fez isso teve um, uma uma forma fácil de fazer e outra. Como era quase 100%, eles não dão certeza que era 100% Twitch, Pode também ter a possibilidade de ser alguém de fora da Twitch, Lion? Pode. Tipo, pode. alguém aleatoriamente, algum penetra. Não sei, mano. Não sei. Pode também ser alguém fora da Twitch. Mas o mais é, macabro de pensar é que, mano, podia ser, sei lá, um amigo dela. Alguém né? da própria Twitch. Tipo, mano, isso é, é sinistro. Como que alguém pode querer o mal de outra pessoa fazendo um, um absurdo desse, velho? Não, e, e olha só que absurdo. De acordo com a própria streamer, a própria Ka Katie lodo ela estava no bar, que era, abre aspas, quase exclusivamente de participantes da, da TwitchCon. Então é aquilo que você falou. Talvez seja alguém de fora, talvez, mas é muito difícil porque era quase exclusivo, só Exato. da galera da TwitchCon. Exato. Então, ela falou que ela foi um alvo, mas ela estava cercada por diversos amigos da Twitch. E ela até falou que ela tava com o coração partido, né? Porque provavelmente foi um deles, foi um um de nós da Twitch que fez uma coisa dessa. Então assim, simplesmente absurdo, simplesmente Ela tá absurdo. ela tá questionando isso, né? Ela tá com dúvidas. Ela também tá achando que pode ter sido alguém que estava com ela na festa amigo. Tipo, uhum. mano, olha isso, olha o nível. Mano, como se não bastasse toda essa situação horrível que a Mina vai lá, ela é streamer tá numa festa da Twitch. Tá conhecendo outros amigos, fazendo contato com outros streamers. Rolou tudo isso? Sabe que dia que ainda era? Que era, o dela, era o aniversário dela, mano. Nossa. Era o aniversário dela. aniversário dela, ela foi drogada. Quase, tem... Quase mataram ela com uma droga na bebida dela. Olha que, que merda, mano. Olha que triste, que, tá ligado? O que a gente leva de aprendizado para isso? Aquela historinha que o seu pai, sua mãe sempre falou, né? Você nunca pega carona com um estranho e acho que também agora você não bebe a bebida de ninguém né você não, tem que isso, tomar muito aceite, cuidado né não aceite Exato. bebidas ou comidas de estranhos né porque a gente não pode confiar em ninguém hoje em dia né não e nesse caso ali velho tipo você não eu por exemplo a pessoa quando vai numa festa e já tem ali a questão das bebidas ali tudo aberto e você pega e tal você não sabe quem serviu você não sabe o uhum. que tem dentro é preocupante só que vamos falar a real quem no meio de uma festa vai passar na cabeça de Nossa, essas bebidas aqui em cima estão todas abertas? Será que eles é. serviram bem? Será que tem alguma coisa aqui dentro? Mano, ninguém vai pensar nisso. Na hora o cara vai pegar, vai beber. Mano, tá vendo como é uma coisa natural? Tipo, a pessoa tava se divertindo. Foi lá na maior humildade, na maior naturalidade, pegou a bebida e tinha isso dentro de alguém que colocou, tá ligado? Não. Mano, é eu... <laughs> Não, e você pensa o seguinte, por exemplo, você não tá numa balada, tá ligado? Porque, por exemplo, eu tô lá é, na exato. balada, se chega uma pessoa em mim e me dá, tipo, uma bebida um assim do nada que eu tá não ligado? conheço, eu não posso confiar na pessoa, tá ligado? Eu não posso simplesmente aceitar a bebida ou aceitar alguma coisa da Mas era é uma pessoa, festa fechada, velho. Só que era uma festa fechada da Twitch, mano. Você tá tecnicamente em família, você tá no seu local de. tá ligado? Uma festa de trabalho, é tipo velho. No, é tipo ir no YouTube, tomar um café e quase morrer, tá ligado? É, porque alguém do YouTube foi lá e me botou veneno. Não tipo, faz mano, sentido, mano. É simplesmente ridículo. Você vê essa imagem aqui, ó, novamente. Olha de novo essa imagem. Mano, é só um monte de cerveja que eles colocaram lá pra galera pegar como quiser. E alguém foi lá e colocou droga, mano. Que, que na moral, a pessoa ah, tem, que que ponto muito, muito babaca. tem que ser muito babaca. Tem que ser muito maldoso pra fazer uma coisa dessa, saca? Tem que ser muito maldoso. E isso faz a gente repensar coisas como, por exemplo, como que você vai se sentir seguro em um evento, tá ligado? Como você vai sentir isso, porque por exemplo, ela parece ser uma streamer de boaça, ela tá lá fazendo gameplay, mano, ela tá jogando LoL, Overwatch, Code, ela tá na dela, de boas. Mas eu penso, e pessoas como a gente da Central, porque, mano, pode falar o que quiser, mas a gente aqui na Central, a gente dá cara a tapa de falar mal de empresa, a gente fala mal de streamer, a gente fala mal de criador de conteúdo que faz cagada. Por quê? Porque a gente não tem medo, não tem o medo de vir aqui e falar essa, essa, esses absurdos. Porque ninguém faz, velho. No Brasil, ninguém tem a coragem de reclamar sobre microtransação. De reclamar sobre abuso de empresas do, do, do mundo dos games, de falar que tem lacradora fazendo cagada nas redes sociais. Ninguém tem coragem de fazer isso. Mas a gente faz. E eu fico pensando, mano, se essa mina, que é de boaça, for lá e tentar matar ela no evento da Twitch, que que sobra pra gente, pra eu e você, White? Que a gente tá aqui tentando mudar a cabeça do gado, tentando mudar o público brasileiro e conseguindo diversos inimigos, diversas pessoas que não gostam da gente, simplesmente porque a gente não gosta de microtransação. Hã? É, ninguém vai, vai esperar que aconteça isso. É complicado, mano. Eu não sei você, velho, mas nessa questão de evento, de games, hoje em dia não é mais tão tranquilo assim, cara. Não a dá, segurança não tem que ser um pouco melhor, velho. Tem que ser um pouco melhor. E no caso dela, eu vou dar meu chute aqui, tá? Eu acho que foi alguma coisa um cara que botou aleatoriamente, velho. Deve ser um psicopata que botou isso, velho. Não é possível. O cara devia querer ver o circo pegar fogo, botar ali, ó. Não, vou botar aqui e. Roleta russa, tá ligado? Uhum. Quem pegar, pegou. Já pensou que pode ter um cara assim ali, no meio? Mano, eu, sinceramente, <laughs> eu agora, quando for numa festa, eu não pego mais a bebida, velho. Eu, eu, eu levo uma garrafa de água de, de casa. Não, qualquer um desses eventos agora, mano, tem que tomar cuidado. Evento de streamer, evento de youtuber, evento tipo, tipo de games. Aí vai ter a BGS agora, mano. Toma cuidado, velho. Seja você uma pessoa normal, seja você um consumidor, seja você um criador de conteúdo, toma cuidado que tá sobrando pra mina que não tá fazendo nada de mal Imagina pra gente que dá a cara a tapa E xinga gente babaca Mano, a gente tem que tomar muito cuidado A segurança precisa ser uma coisa muito mais Focada, né, hoje em dia Porque não dá, velho, hoje em dia parece que a galera tá perdendo O bom senso, a galera tá ficando maluca E na boa, eu fico preocupado eu Fico preocupado porque a mina não fez nada de mal e tentaram ainda drogar ela, né? Pode ter sido que nem você falou um psicopata aleatório que simplesmente tacou lá? Pode. Mas isso só deixa mais aleatório ainda a questão de que tem gente querendo fazer a maldade assim uhum. do nada, né? Para você ver a capacidade do ser humano de ser, né, um monstro quando ele quer. Portanto, galera, isso daqui é um, é um, é um aviso também, é uma notícia, mas é um aviso para vocês. Os seus pais falam isso, né? Seus pais, seus amigos falam pra você tomar cuidado, e não é à toa, galera. De novo, tá numa festa tá em público, tá saindo com gente que você não conhece, toma cuidado, não aceita coisas de qualquer um, não aceita bebidas, porque você não sabe o que pode acontecer, que nem aconteceu com essa streamer. Se ela tava num evento da Twitch, com outros criadores de conteúdo, deu isso, imagina você, que pode estar tá aí aleatoriamente no centro da cidade, não é mesmo? Portanto, agora que vocês estão cientes do que aconteceu, eu pergunto pra você, qual que é a sua opinião? O que, que você acha que aconteceu aqui? Qual que é a verdade por trás dessa situação? Você acha que ela foi só uma vítima aleatória, ou ela foi o alvo? O que, que você acha sobre a segurança desses eventos? Deixa sua opinião nos comentários e bora debater, beleza? Não se esqueça também de se inscrever e clicar no sininho de notificações para não perder nenhum upload aqui da Central. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White. Muito obrigado pela sua atenção. Espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais. Valeu.